Fala, faraós, tudo firmeza com vocês? Kagame falando aqui, galera. Sejam todos bem-vindos a mais um canal. Bora lá, pessoal, mais um vídeo de Yu-Gi-Oh! Aqui. Mas antes de qualquer coisa, não esqueça de deixar o seu like e seu compartilhamento para me ajudar na divulgação e principalmente produção de mais vídeos como esse. Não esqueça de se tornar um farol. Assine o canal, botão vermelho logo abaixo, beleza? Clique no sininho também para receber as notificações de novos vídeos aqui, ok? Dá uma olhada na loja parceira do canal Gamer Support, o link tá aqui na descrição do vídeo. Alugue jogos de PS4, beleza? Fortaleza a parceria entre a loja e meu canal, ok? Bom, guys, esse vídeo aqui é basicamente foco para o nosso nacional que vai acontecer no dia 19 e no dia 20, que para semana que vem, né? Por que que eu vou fazer esse vídeo, cara? Eu vou trazer para vocês aqui os decks, os três decks que eu considero assim melhores pro nacional. Pelo que eu contei, vão ser, eu acho que eu acredito que vai ter 9 decks no nacional. 9 decks, eu vou falar para vocês aqui o cada um, mas eu vou comentar só três porque eu acho que assim, que são os três que eu tenho que falar mesmo, tá? Que é o Trudaco, o Magician, o Spiral. Eu acho que eles são os três melhores decks, ok? Quais decks então que eu acho que vai ter no nosso nacional? Magista FTK, Pêndulo Magista, né, que é o Magista sem ser o FTK, o Trickster, o Altergeist, o Trudrake, o deck de 60 cartas, que é o Dino e o Zombie Worm, Spiral Nightmare, Invoked Mech Knight, ABC Nightmare e o Infernoid com Lair of Darkness. Eu acho que esses aqui são os decks mais prováveis de aparecer no nosso nacional. O Altergeist, ele é um deck forte, Caio? Ele é um deck forte? Sim, ele é um deck forte, mas eu vou explicar para vocês por que que eu não vou falar dele, tá? Pode ser que eu faça um vídeo mais pra frente aí, quando sair a lista, eu faço um vídeo explicando o Altergeist, dando dicas, mostrando uma decklist e tal, mas não é o foco. O Altergeist, ele não é o foco, beleza? O foco nosso aqui é o Pêndulo Magician, o Spiral e o Trudrake, ok? Bom, esse Trudrake aqui eu peguei, eu copiei a decklist do que ficou em primeiro lugar no Nacional da Espanha. Ele venceu o Trudaco. Afinal foi Trudaco versus Spyro. E ele venceu os dois jogos simplesmente porque ele abriu com Skill Drain. E Skill Drain é muito forte, cara. Essa carta é muito absurda. Quer o banimento? Eu quero o banimento dessa carta, com certeza. Mas enfim. Tá aí uma carta que eu devia ter colocado na aposta pra Bolicha. Não, mas eu acho impossível quando eu me banir essa carta. Mas assim, eu considero ela uma carta que tem que estar no jogo? Não, ela é muito forte. Ela é muito, muito absurda. Então, não gosto de Skill Drain, ok? Bom, vamos lá, gente. O Tudreiko, na minha opinião, ele era um pouquinho pior que o Magista, tá ligado? Vamos basear em notas, levando em consideração em notas, acho que fica melhor. Então vamos lá. Tudreiko, 9,4. Magician, 9,7, por exemplo. Eles são os dois melhores decks, né? Só que a existência do Amano, né, levou o Trudrake para 9,7, sabe? Eu acho que o Trudraco, ele tá no mesmo patamar do Magícia. Então, eu acredito que eles são sim os dois decks mais relevantes do nosso nacional. E como foram no nacional da Espanha, o nacional do Chile, eu acho que já teve o nacional do Chile. Não, o nacional do Chile eu acho que ainda não teve. Mas o que eu estou lembrando de cabeça aqui, gente, é no UDS, é no nacional da Espanha, no ICS Memphis, no ICS de Atlanta. Então, assim, eles são os dois decks do formato, os dois principais decks do formato são eles. E eu acho que a existência do Yamano deixa o Trudraco no nível do Magista. Então, agora você pode escolher: você joga de Magista ou você joga de Trudraco, beleza? São os dois maiores decks, sim. O Trudraco bate de frente com o Magista, sim, ok? Vamos lá. Mas por que isso, Kai? Gente, porque o Yamano, ele desliga o campo absurdo que o Magista faz, o Yamano desliga. Além do Yamano desligar o campo absurdo que o Magista faz, ele desliga as hand traps. Então você simplesmente desce o Yamano e abusa de Demise, Desires, dá suas cartas aqui de buscar, as cartas do Trudaco aqui, sem levar carta, cara, sem levar a hand trap, sem levar a negação do Magista, que no caso é o Vortex Dragon e o Galaxy, né, de level 8 lá, e também tem o de level 6, tá? As negações que o Magista faz. E pode ser também que algum Magista use o Evil Arms Nightmare, ou enfim. O importante é que ele desliga o campo do Magista. E isso deixa o Trudrake muito, muito, muito forte mesmo. O deck é muito bom contra o Altergeist, simplesmente porque o Masterpiece pode ficar imune à trap. Pronto. Não sei, o Altergeist, ele vai provavelmente conseguir tirar o Masterpiece usando o Altergeist Link lá, colocando o Altergeist Link de baixo para ele poder ficar mais forte com o Masterpiece. Só que ele tem que levar em consideração que se você baixa o Master Trip imune a monstro, o Kirin do Altergeist não funciona, cara. O Altergeist, ele tem dificuldade para lidar com o Masterpiece.
Então, cara, os decks em si tem dificuldade de lidar com o Master Piece, porque ele é uma carta muito forte, cara. Ele é muito forte. Ele tem 2.950 pontos de ataque, deixa ele bem grande e ele destrói uma carta a qualquer momento, cara. Sem falar que ele ficou inafetado por efeito de... Geralmente ele ficou inafetado por efeito de Monster Trap, né? Monster Trap. E ele é buscável, né? A Engine, o deck busca ele graças ao Diagram, então... Ele é muito bom. O cara que... Ele escolheu jogar com 3 Master Piece, esse foi outro Draco que eu vi, mas ele explicou por que ele prefere jogar com ele explicou por que ele colocou 3 Master Piece. Ele simplesmente disse que o Master Piece é a carta mais absurda do deck, a melhor carta do deck, e ele quer ela na mão dele, pra invocar ela, entendeu? É isso que ele quer. É uma jogada muito forte, guys, é Master Piece com Skill Dream. Master Piece e Skill Dream é uma jogada muito forte. Por quê? Porque se você desse o Master Piece imune a trap, ele não fica negado pela Skill Dream. Então você tem a Skill Dream, você tem um monstro que tá imune, você tem um monstro que vai poder usar efeito, né? Que é o Master Piece, que destrói uma carta. Então, além do seu oponente ter que lidar com a Skill Dream, sim, que é uma carta muito poderosa, ele ainda tem que lidar com o fato do Master Piece estar destruindo as cartas dele, entendeu? Então, o True Draco tem uma match muito boa contra o Magista, ele tem uma match muito boa contra o Invoker do McKnight, ele é muito bom contra o Trickster, ele é muito bom contra o ABC, o Spyro, cara, esse deck é muito bom contra o Spyro, velho, que voltou. Eu vou falar dele daqui a pouco, mas, gente, sério, o True Draco, assim, mel na chupeta, eu considero ele muito bom. Tem uma carta que eu acho legal no True Draco, que eu não vejo muitas pessoas usando, mas é Scapegoat. O deck pode sim abusar da Scapegoat, tá? Simplesmente você não usa a Scapegoat no seu turno, cara. Então ela não é desligada pela demais. Não adianta me dar essa desculpa, Kai. Pra que eu vou usar Scapegoat, sendo que a demais ela vai anular meu Scapegoat? Não, Kai. Não vai, velho. Porque você não usa Scapegoat no seu turno. Você usa no final do turno do seu oponente. Então você pode simplesmente usar Scapegoat. Todo mundo sabe que Scapegoat é igual a um Link 4, ou seja, igual ao Sayuja, Borrelod Dragon, Decode Stalker, enfim, os links lá, tá? Porque na minha opinião tem 3 True Draco. Tem o True Draco, esse True Draco, que não tem a Erupt, que é do Monarch, que ele usa o Extra Deck. Tem o True Draco que pode usar Scapegoat. Eu considero esse True Draco aqui, eu não vou mudar nada na lista dele, porque a lista é dele, né? Ele venceu lá o Nacional. Mas eu acho a Scapegoat uma carta muito boa no True Draco. Por que, cara? Porque ela é uma carta, você usaria 2 cópias dela, eu acho que é o suficiente. E simplesmente, na interface do seu oponente, você dá Scapegoat e aí você já tem 4 bichos. E isso vai demandar a resposta do seu oponente, porque senão ele vai tomar os links, né? Por exemplo, o Sayuja te dá uma mão nova. O Relógio de Droga é uma carta muito forte. E ela pode sim desligar a sua demise no seu turno, né? Por exemplo. Se você usa Scapegoat na defesa do seu oponente, aí no seu turno você usa pra invocar um Link, por exemplo, aí você já perdeu você não vai poder usar a demais e nem vai poder usar Pot of Duality. Ela desliga essas 2 cartas suas aqui, ó. Mas, guys, às vezes compensa invocar um Link em vez de dar uma demais ou um Pot of Duality, entendeu? Então, é uma carta que, assim, que eu considero boa no True Draco. É uma escolha, tá? Você usar ou não usar ela. Não é obrigatório, é uma opção. É uma carta que eu considero bacana do deck, que eu acho que eu devia falar aqui, e você pode usar ela assim, tá? O extra deck desse cara aqui, ele é completamente focado na Ghost Whipper, cara. Vocês podem ver que ele tem várias cartas aqui simplesmente para o Whipper banir, né? Tirando a Ultimate Falcon, que eu vou falar daqui a pouco, o resto aqui é para o Whipper banir, ó, tá vendo? Essa carta aqui, cara, ela é muito absurda contra o Turaco. Essa carta que ganha, o cara baixa ela, o Turaco não consegue lidar com essa carta. Eu não sei como que o Draco lida com essa carta, cara. Deixa eu ver isso aqui. Tá, diminui a defesa, ele pode ser destruído. Não, o Draco não lida com essa carta. Se essa carta entra aqui, o Draco perde. Esse Draco aqui não lida com ela aqui, ó. Não, calma, lida sim. Ele precisa da Bells e da Skill Dream e da Kelly, sim. É verdade. É verdade, guys. Enfim, o True Draco não lida com o Belzin, mas a Forbidden Kelsey e a Infinity consegue parar um pouco, né? Eu falo no sentido assim, o Master Piece não consegue bater no Belzin, tá? Então, isso é bacana. O seu oponente vai precisar ter uma Infinity, uma Skill Dream, Forbidden Kelsey pra poder tirar o Belzin do jogo. O único deck que faz essa carta é o Magician, né? Que pode fazer ela, é o Magician. Se eu não me engano, é só o Magician que consegue fazer ela, beleza? Bom, mas voltando ao que eu tô falando aqui, vocês podem ver que o Tururaco, ele é focado pra derrotar os outros decks. Por exemplo, tem 3 Rival e Warlords. Essa carta é muito boa contra o Spyro, muito boa contra o Magista.
Ela não é boa contra o Altergeist, ela é boa contra o Invoker do McKnight, ela é boa contra o ABC. Eu acho que ela só não é boa contra o Altergeist, cara. Deixa eu ver dos decks aqui. Altergeist e Trickster. Acho que contra o Altergeist e Krista, o Trickster essa carta não é muito boa. Mas contra o resto dos decks tudo ela é muito forte. Então, é bem interessante, né? Antispell, muito absurda. Ela é muito boa na Mirror Match e ela é muito boa contra a Magícia, né? Contra o Pêndulo. Então, isso é muito forte, cara. E vocês podem ver que o Tudraco é uma engine muito pequena, ó. Ele exige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 cartas Tudraco. 20, na verdade, né? E o resto aqui ele coloca poder de dar draw. O que deixa o Tudraco um deck tão poderoso é o quanto que ele pode abusar dessas cartas aqui, ó. Que teoricamente não era pra ser cartas tão abusáveis assim como o Tudraco abusa. Principalmente a demais, cara. Principalmente a demais. Então o deck é muito bom, ele tem uma consistência muito boa, ele tem um poder de ataque muito bom. O Draw Poi é incrível, ele controla o campo muito bem, seja via o Amano de desligar o campo do seu oponente, os combos absurdos lá, o Amano desliga, seja via o Masterpiece ou seja via essas traps aqui, ó, que é simplesmente absurda contra os decks, né? Principalmente Skill Dream. Skill Dream é contra qualquer deck, essa carta é muito forte, então eu gosto bastante dela, beleza? Por que eu considero o Tudraco um deck mais relevante no Nacional? Guys, porque o meta não mudou. Então, o Altergeist, ele é um deck bom, ele é um deck da hora, ele é um deck da hora, guys. Mas assim, pra que você vai comprar um deck, tá ligado? Se você já tem o Magice, se você já tem o Tudraco, vai de Magice ou de Tudraco no Nacional, guys. Mesmo que você queira ter o Altergeist, mesmo que você compre o Altergeist, vai de Magice e vai de Tudraco, velho. Não deixa de jogar de Magice e Tudraco pra jogar de Altergeist, cara. Não faz isso. O Tudraco e o Magice é muito melhor que o Altergeist. E como eu disse, o Altergeist são cartas que você tem que comprar. O Tudraco e o Magice, supondo que você já tenha. Você já poupa um dinheirinho ali e já tá indo pro Nacional com o melhor deck, velho. Por isso que eu acho que do ponto de vista comercial não fez sentido nenhum não ter lista, cara. Vai ter lista? Vai. Mas se a lista sair hoje, ela não vai valer pro nosso Nacional, beleza? O vídeo tá focado no Nacional. Pode ter uma lista aí, sei lá, daqui 2 minutos e bane o Ace of Peace e bane o Astrograph, tá? Eu acho que é isso que vai acontecer. Mas no nosso Nacional eles vão estar valendo sim. Então eu acredito que o Altergeist, ele pode ser um deck que vai aparecer? Pode. Mas eu acho que quem já tem o Tudraco, quem já tem o Spyro e quem já tem o Magícia, é perda de dinheiro comprar o Altergeist. A não ser que você compre ele pra guardar. Mas comprando ele visando o Nacional, não vale a pena. Vai de Tudraco, vai de Magícia ou vai de Spyro, beleza? Por isso que eu não vou falar do Altergeist. Se vocês quiserem, quando o formato mudar, eu faço um vídeo falando do Altergeist, beleza? Mas ele não é o foco do Nacional. Ele é um deck que eu acho relevante? Acho. Eu acho que ele é um deck forte, sim. Vai aparecer no Nacional? Provavelmente algum maluco vai usar. Só que o Tudraco e o Magícia é muito melhor que ele. Então não troque o seu Tudraco, não troque o seu Magícia pro Altergeist se você quer ir no Nacional, beleza? Vai de Tudraco, vai de Magícia que é mais sucesso, ok? Afinal, você tá indo pra vencer. E você quer vencer, então você tem que ir com o melhor deck, que é o Tudraco e é o Magícia. Então, enfim, né? Guys, o side dele é basicamente focado contra o Magícia. Muita coisa contra o Magista aqui. Isso aqui é boa na Mirror Match. Evil Match também é boa na Mirror. Ela é boa contra o Spyro. Então, é bem interessante, né? Essa carta aqui, que é a Waking the Dragon, os Tudraco estão usando ela porque é simplesmente uma carta. E quando o seu oponente tira ela de campo, você pode invocar um monstro do seu extra deck ou um monstro do seu main deck. Você vai invocar monstro do seu extra deck. Por quê? Porque tá todo mundo usando, pelo menos quem eu vi, quem tá usando a Waking the Dragon é misturado, né? Estão usando com o Ultimate Falcon, que é uma carta que tem 3.500 pontos de ataque e ela é um afetado por outros efeitos de cartas. Então você desce um Tower com 3.500 pontos de ataque, entendeu? Então eu acho que para Wake the Dragon o melhor alvo para ela é o Ultimate Falcon, né? Eu acho que tem um pessoal louco também que tá usando o Naturia, cara. Tem um Naturia que nega a carta, né? Cadê? Esse bichinho aqui, ó. Se esse cara fez o Metafield, o Kenegate... Ativação de uma spell, trap card, in destroy by removendo um card for graveyard descendo do topo. Tá, ela nega spell trap, é o Naturia Sterum, uma carta simplesmente muito boa contra Magícia. Então, eu acho o Ultimate Falcon melhor, porque eu não sei qual deck consegue lidar com ele. Ele é muito grande, cara, e ele é um afetado por efeitos de cartas. Ele em si, ele derrota o Tudraco sozinho. O Tudraco não consegue lidar com ele. Na Mirror, por exemplo, então assim, baixo. Se o seu oponente destrói uma
uma Waking the Dragon, que ela é muito boa na Amiho, porque você seta ela, e aí o seu oponente ele vai pensar duas vezes antes de usar o efeito da Disciples ou da Heritage para destruir uma carta sua, e se ele destrói a Waking the Dragon, você desce o Ultimate Falcon, e, guys, GG, cara, o Turdraco não tira o Ultimate Falcon, o Magician consegue tirar o Ultimate Falcon? O Magician consegue tirar o Ultimate Falcon pela Purple Poison, né? Você vai ter que usar o Astrogaff e a Purple Poison pra poder tirar o Ultimate Falcon, né? Levando em consideração que isso aí eu tô levando assim, você ainda vai estar jogando de Turdraco, cara. Você ainda vai poder usar a Apocalipse pra diminuir o ataque do Astrogaff, entendeu? Então assim, é uma carta win condition, entendeu? Se o seu oponente estoura a Wake of the Dragon, você desce o Ultimate Falcon, você ganha o jogo. Então, cara, é bom ter esse tipo de carta, né? É interessante. Sem falar que eu acho que ela não tá muito cara, cara. Eu não sei direito, eu não lembro direito quanto tá o preço dela, mas enfim. A Infinity Permanence eu vou deixar pra falar ela depois. Bom, pessoal, é isso então. O Turdraco e o Magician estão no mesmo patamar, beleza? É assim, ó. Turdraco, Magician, abaixo dele o Spiral. Turdraco, Magician, abaixo deles o Spiral. Eu acho que esses, assim, são os três melhores, ok? Se você tem o Turdraco, cara, vai em frente, véio. Vai pro Nacional feliz com o seu Turdraco, que eu tenho certeza que você vai ter um bom resultado, velho. O deck é muito bom, muito forte mesmo, beleza? Então tá. Já falei igual pobre na chuva aqui contra o Turdraco. Com o Turdraco. E, enfim. Eu acho que o que eu tinha pra falar aqui, eu já falei. O que eu posso fazer é dar dicas agora, né? Esse aqui é um deck que ele lá no Nacional da Espanha. Aqui no Brasil é um pouquinho diferente, porque os brasileiros, assim, eles não são fãs de FTK. Então eu acredito que o Magista FTK vai aparecer, mas não deve aparecer em grande escala não, tá? A única coisa que eu mudaria nesse deck é que eu preferia jogar eu prefiro jogar com 3 Infinity em Permanence. Guys, vocês têm que entender que essa carta é uma hand trap, velho. Eu ia fazer um vídeo só falando dela, igual eu fiz de Desires, mas eu decidi incluir aqui. Daqui a pouco eu vou chegar nela e eu quero ver se vocês concordam ou não comigo. Então deixa nos comentários aí sua opinião, beleza? Foi bem que essa é uma carta boa na Mirror, né? Porque se o Master Piece não tá imune a spell, você pode usar nele mesmo e aí o Master Piece fica grande, ele fica mais forte do que o Master Piece do seu oponente, por exemplo. Então, embora eu não considere muito isso, porque ela vai negar o efeito do Master Piece, e o Master Piece não fica imune a efeito de monstro, e aí o seu oponente pode dar o Master Piece dele e destruir o seu. Eu não gosto muito da Forbidden Kelly, esse cara. A Infinity, eu acho a Infinity melhor, velho. A Forbidden Kelly, sei lá, guys, não gosto muito, não sou muito fã dessa carta, não. Ela é muito boa, não me entendo mal, eu acho ela boa, mas eu acho a Infinity melhor, entendeu? Então, é isso. Tá, então o Turdraco é isso. Vamos pro próximo deck aqui, que é o Spiral. Eu vou deixar pra falar Magista no final, porque é o que eu tenho pra falar mais coisa, tá? Então vamos pro próximo deck aqui, que é o Spiral. Se o Duel League Book concordar comigo, né? Site bugado da... aí. Beleza. Spiral voltou. A existência do Nightmare Unicorn fez o Spiral ser um deck novamente. Por quê? Porque você vai fazer combos absurdos que o Spiral sempre fez. Então, esse deck, guys, ele consegue terminar com o Sleeper. E o Trigate, o Wizard, no campo, cara. O Sleeper é uma carta simplesmente absurda. E o Trigate, cara, ele nega uma carta. Então o deck termina com o Trigate, que fica... Geralmente o Trigate ele fica imune à destruição por batalha. Então o seu oponente não consegue matar o Trigate. E o Sleeper, cara. O Sleeper ele lida com duas cartas do seu oponente sem custo. Que porra é essa? Essa carta é muito absurda, velho. Ela é muito forte. Então... o deck consegue fazer aquele campo extremamente absurdo. Que... O campo é desligado pelo Amano? O Amano desce e desligou o campo? Sim, o Amano desce, o campo é desligado. Você perde o efeito do Trigate e você perde o efeito do Sleeper. Mas o Sleeper ele fica imortal, né? Porque o Last Resort, você não perde o efeito do Last Resort, não. O Last Resort, deixa eu só reler ele aqui novamente. Equipa no monstro, não pode ser destruído por batalha, ou por efeito de cartas e não pode ser alvo por efeito de cartas do oponente, tá? Então, você desliga o Trigate e você desliga o Sleeper com a mano, mas você não desliga a combinação Sleeper e Light Resort, né? Então o Sleeper continua imortal, né? Mas já o Amano já desligando o Trigate e desligando as outras cartas assim, você joga de Turdraco, tá? Então,
Isso é importante, cara, porque aí você desliga o Trigate, o Amano vai desligar o campo do Spyro, você vai lá, desce, você lá, trudar com o Heritage, puff, Heritage mata a Light Resort, bate no Sleeper com o Mass of Peace, usa o efeito do Mass of Peace, destrói o Trigate. Cara, o Trudaco aniquila o campo do Spyro, cara. Como ele aniquila o campo do Magista se ele tem o Yamano, entendeu? Então, isso foi bem, bem forte. Essa foi a lista que pegou em segundo lugar no Nacional da Espanha. Ele perdeu os dois games, porque o Trudaco abriu com Skill Dream, cara. Vocês podem ver que no main deck dele, ele não tem nenhuma carta pra lidar com Skill Dream. Então, o Trudaco abriu com Skill Dream e foi GG. Não tem como, cara. Não tem como jogar contra Skill Dream. Visualmente com Mass of Peace te olhando, né? Então, é meio foda isso, né? Então, ele perdeu os dois jogos porque o cara tinha Skill Dream. Guys, esse deck é muito bom, tá? Você simplesmente faz, igual eu falei, o Trigate, o Sleeper. Spyro, cara. Então, por exemplo, quem já tem um Spyro, eu não aconselho vender o seu Spyro, se você não tiver vendido ainda, claro, se você ainda tem o deck e você quer pegar o Alter Gate. Ah, Kaique, eu vou pegar o Alter Gate, mas eu tenho o Spyro. Não. Pega as cartas do Nightmare primeiro, você vai precisar pegar o Unicórnio, o Goblin, o Mermaid, o Cerberus, o Griffon e o Corruptor. Então você vai precisar pegar uma de cada, e ainda tem isso, você vai precisar de uma cópia de cada. Se você não tiver, você tenta arrumar emprestado, dá um jeito, tá? Se vira. Então tá, você vai precisar pegar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cartas, tá? Então, pra esse nacional agora, guys, manda ver, velho. Vai de Spyro. Se você tá pensando em vender seu Spyro, vender as cartas que você tem de Spyro aí, se você ainda tem o deck, vai com ele. Se você não tem o Trudaco, se você não tem o Magista ainda, e você quiser jogar de Spyro e você tem o deck, vai com ele, cara. O deck é muito bom. Como eu disse, você vai ser obrigado a pegar os Nightmare. O Spyro não joga se não tiver os Nightmare, tá? Não suicide. Se você ir de Spyro sem os Nightmare, você vai perder pro Trudaco, você vai perder pro Magista. É fato, guys. O deck não funciona sem os Nightmare, beleza? Então, fica a dica aí, ok? Voltando então, o que acontece, guys? Você faz o combo, o Unicórnio, ele descarta uma carta da sua mão e volta uma carta pro deck. Embaralha uma carta do deck, né? Ele embaralha ou ele volta pro topo? Ele embaralha uma carta do deck. Então, o que acontece? Você usa a Master Plan, usa o efeito dela, busca a Spiral Mission. O custo do Unicórnio não é custo, porque você vai usar a Master Plan para buscar a Mission, que você vai ser o descarte. Você vai usar o efeito do Unicórnio, descarte a Mission, volta a Resort pro deck. Master Plan tá livre, cara. É só tirar a Master Plan e ela vai buscar a Resort e ela vai buscar o Sleeper. Então, ela faz o mais 2 dela aí tranquilamente, ok? Não é um menos 1, na minha opinião, o descarte do Unicórnio, porque você descarte a Scorreku, que você pode banir ela e invocar um Spyro do seu cemitério. Então, isso é muito forte, cara. Muito forte mesmo. O deck em si é isso. O deck tem que ser isso, ó. Daqui... Pera. Deixa eu esquecer melhor. Daqui até aqui tem que ser igual, guys. Eu não consigo você mudar absolutamente nada. Daqui até aqui tem que ser igual. Se você for jogar de Spyro. Eu acho que isso aqui é obrigatório, tá? Uma carta que você pode colocar no lugar da Forbidden Calyce é a Infinite Impermanence, né? Se o seu oponente desce o Amano e você tem uma Infinite Impermanence, você ganha o jogo. O Trudaco perde o turno. Porque se ele tentar jogar, o Sleeper explode 2 cartas, ele vai ter que sofrer com a negação do Trigate. Mesmo que ele sete aquela carta esquisita, a Wake of the Dragon, e o Sleeper explode ela, vamos supor que você dá azar, aí o Sleeper explode ela, ela vai trigar, você pode usar o Trigate pra negar ela, entendeu? Então, o Trigate nega... É isso mesmo, ele nega. Então, simplesmente, ela tira o Win Condition do Yamano, tá ligado? Então, a Infinity é uma carta muito boa. A única coisa, se eu tivesse o deck, por exemplo, e eu tivesse Infinity, cara, eu tiraria aquela e colocaria Infinity, porque, como eu disse, a Infinity ela serve como Hand Trap, tá? Então, é isso. Vocês podem ver que o side dele é totalmente focado pro Trudaco. Eu acho que, assim... o Trudaco realmente é a pior match pro Spyro, mas você pode tentar, sei lá, eu não gosto muito do Psen Frame, tá ligado? Eu acho que isso aqui é mais pra negar Hand Trap, né? Que esse deck é muito suscetível a Hand Trap, mas eu acho que é o By the Grave melhor, porque você não precisa ficar usando essa carta estranha aqui, então... Não gosto muito do Psen Frame, cara, não gosto, prefiro a Hell By the Grave, beleza? E você poderia colocar aqui, sei lá, Dimension Buyer, cara. Dimension Buyer é uma carta que desliga o Magista. Então, assim, imagina você fazer o seu campo de Spyro e tem a Dimension Buyer. Ganhou,
entendeu? Você ganha o jogo. O Magista não vai conseguir jogar. Então, isso é muito forte, cara. Ela também é muito boa contra o Invoked, você ganha. Ela é um Incondition contra o Invoked, ela é um Incondition contra o Magista. Ela é o Incondition na própria... Não, na Mirror não. É, ela só não é boa na Mirror, né? Mas ela vai estar no seu side, então... eu considero assim, eu não gosto dessa carta, guys, não gosto. E a existência de Call by the Grave deixa essa carta aqui horrível pra mim, não gosto dela. Porque você, pra que você usa o Priscilla Flame Gamma? Cara, pra negar a gente trepa, pra negar uma Ash, pra negar uma Ogre. Mas a Call by the Grave faz isso, e é uma carta, velho, você não precisa usar essa carta estranha, entendeu? Então eu não gosto dessa combinação aqui. Eu acho que seria melhor ele ter colocado a terceira Call by the Grave aqui. E sei lá, colocasse uma Dimensional Bio, por exemplo. Pode ser que ele não tinha, não sei, gente. Lembrando que na real life é diferente, não é igual do Willing Book, você digita a carta, coloca aqui, não, você tem que comprar a carta, você tem que dar um jeito de ter acesso a ela pra você poder jogar, beleza? Nem sempre é fácil, ok? Bom, ele é melhor que o Altergeist, eu considero esse deck melhor que o Altergeist, tá? Ele contra o Altergeist é absurdo, se o Spyro abre absurdo, o Altergeist perde, o Altergeist não vai conseguir lidar com um campo de Spyro completo, tá? Eu acho muito difícil, principalmente porque, além de ter uma negação, eles têm um Sleeper que explode duas cartas, entendeu? O Sleeper sozinho quebra o combo Kirin do Altergeist, quebra os combos com a Trap. Então, cara, isso é muito forte, cara, muito forte. Porque pra quem não sabe, a Trap... Deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Essa Trap aqui, ó. Cadê? Essa aqui, ó. Essa daqui? Não, é essa daqui, ó. Não deixa Altergeist ser negada, mas Destruição tá liberado. Então, o Sleeper explode, velho. O Sleeper é uma carta muito forte, beleza? Então, eu acho que esse aqui é o terceiro deck mais relevante pro nosso nacional, vai ser ele, ok? Beleza, então, eu não tenho muito o que falar aqui. Eu vou deixar um vídeo na descrição do vídeo ensinando a fazer os combos, tá? Não vou ensinar agora, porque senão o vídeo ia ficar muito longo. Então, pra quem quiser saber os combos, tá na descrição do vídeo, beleza? Você não precisa de muita cara. Cara, praticamente pra ter o combo, você só precisa conseguir ter acesso ao Double Helix, cara. Beleza? Se você ter acesso ao Double Helix aí, e é isso aí, você joga. Tá bom? Então é isso. Bom, chegou no deck, né, que todo mundo provavelmente estava esperando, ou não, né, que é o Magista. Eu trouxe duas listas de Magista pra vocês. Kai, você vai falar do Magista FTK? Vou, mas eu não vou mostrar a lista pra vocês. Tá na descrição do vídeo uma lista pro Magista FTK, assim como um vídeo ensinando a fazer o combo. Eu acho que assim ficou melhor, beleza? Então tá. Essa aqui é o Magician que pegou em primeiro lugar a ICS, acho que foi a ICS de Memphis. Ele é o Magician que o cara falou no vídeo dele lá que ele é focado pra derrotar o Magician FTK, por isso que ele tem 3 Ghost Ogre e 3 Ghost Ash. E ele não usa o Winston Wire. Eu acho que a única coisa errada nesse deck é ele não usar o Winston Wire e usar essa carta aqui. Eu odeio essa carta, não quero essa carta, não gosto dela. Então assim, se você fosse usar essa lista aqui, com 3 Ogre e 3 Ash, beleza, guys. Tira o Stargazer, não gosto dessa carta, tira ele, tira o Pstort Goblin e coloca... Porque a duas Pot of Desires, teoricamente você pode usar 42 cartas no seu deck. Então, você pode tirar o Stargazer, puff, tirou. Tira o Pstart Goblin, puff, tirou. E coloca 3 Windows Ares. Esse deck vai ficar com 41 cartas, ok? E pronto. Tá perfeito, cara. Eu não gosto. O Wisdom Eye é uma carta muito boa. Eu não entendo por que alguns Magistas não roda, velho. Ele é uma escala que vira qualquer escala que você quiser, tá ligado? Ele não é uma vez por turno, você pode abusar ele. O combo dele com o AF simplesmente absurdo. Você recupera uma carta do seu extra deck. E ele serve pra você pendular, ele serve de material pro Imonis. Ele serve. Cara, o Wisdom Eye é uma carta muito absurda. Eu sei que. Ele fica meio estranho, como eu disse, guys, minha casa tá em reforma, então desculpa o martelo aí. Ele fica meio em contradição com a pêndulo local. Daí, guys, tira uma pêndulo local, tira o Stargazer, tira o Pstart Goblin, coloca 3 Winston Wire. Eu acho que ficaria muito melhor, beleza? Então, fica a dica aí, eu não realmente não gosto. Mas enfim, eu trouxe essa lista aqui mais pra gente poder falar do Magista FTK mesmo. Pessoal, eu vou explicar o Magician, mas quando chegar no Magician que eu considero ideal para o nosso nacional, beleza? Lembrando que eu, Caio, não gosto de FTK, então eu trouxe o Magician que, na minha opinião, é melhor. Eu acho que o Magician normal, ele é melhor que o FTK, porque eu não gosto de FTK, e FTK, a existência da Infinite Impermanence deixa o FTK um pouquinho mais ruim do que o Magician normal, entendeu? Então, vamos lá. Cara, que bosta esse martelo aqui, pera aí, guys. Pessoal, desculpa aí pelo barulho, cara, realmente, como eu disse, minha casa tá em reforma, mas eu vou tentar continuar gravando aqui, beleza? Realmente, eu peço perdão aí. Bom,
É, o que eu disse? Ah, eu disse que a existência da Infinity, né, Infinity Impermanence, ela deixa o FTK mais fraco, cara. Então, eu prefiro o Magista normal, tá? É, quem quiser usar o Magista FTK, vai em frente, ele é um deck muito bom, mas eu prefiro o Magista normal, beleza? Então tá, esse aqui é o Magista que pegou primeiro lugar lá no SS de Memphis, ele é focado para derrotar o Magista FTK. É, eu não gosto de, como eu já disse, eu tiraria o Stargaze, tiraria uma Pêndulo Call e uma Upstart Goblin, colocaria 3 Windows Ayers, eu acho que é melhor, ia ser melhor pro deck, beleza? Bom, o que eu tenho pra falar pra vocês é o seguinte, existe dois tipos de FTK no Magista, né? Existe o FTK que usa a Nightingale, que é essa carta aqui, né, a independente Nightingale, que é uma carta que eu falei pra vocês que eu acho que ela vai tomar lista, né, vai tomar banlista. Eu coloquei ela nas minhas apostas banlísticas, quem quiser ver esse vídeo, vou deixar ele num card aqui em cima. E o surgiu um novo Magista FTK aí, em algum torneio aí, que eu não vi, qual, não lembro qual é, que é o do Zexal. E pra quem não sabe, o efeito dessa carta é o seguinte, ó, você pode usar o efeito dela, é um kick efeito, ó, uma vez durante o turno do seu oponente, você, ela é um kick efeito, então você pode usar a resposta, você simplesmente usa na stand phase do seu oponente, entendeu? Puf, usou. É o seguinte, você dá um material, um X11 material dessa carta, o seu oponente não pode ativar cartas ou efeitos pelo resto do turno. Por que que o pessoal considera um FTK? Porque você ganha o jogo. O seu oponente não pode usar efeitos de cartas, cara. E como que ele vai lidar com o campo do Magician se ele não pode usar efeitos de carta, cara? O Magician, ele... Entendeu? Então, muita gente considera o FTK. Eu considero o FTK com o Zexal melhor do que o Nightingale. Porque com a Nightingale você tem que usar umas cartas estranhas lá. Com o Zexal não. Com o Zexal você usa... Pendulo Graph, né, spell que busca Magista, quando um Magista morre, você usa a Duelist Challenge, por exemplo. Eu vou deixar na descrição do vídeo uma lista do Magista Zexal, beleza? Enfim, é da hora, cara, isso é forte, guys, eu não vou mentir que isso deixa o deck muito forte. Afinal de contas, se você não usar FTK, você ainda vai jogar de Magista normal, entendeu? E isso que deixa o Magista FTK um deck tão preocupante, porque você não é obrigado a fazer o FTK. O que tem que acontecer quando acontece um FTK, um OTK, é que você tem que ser obrigado a fazer ele. Se você não fazer ele, você perde, entendeu? É basicamente isso, você faz o FTK, você ganha, se você não faz, você perde. O objetivo do FTK é esse, tá? Só que o Magista Zexal, né? O Magista Nightingale, sei lá como é que fala. Ele não é isso. Então se o cara para o FTK, o cara tá de Magista, velho. Tá com o Jaya's Vortex lá. Tá com a Bonitona aqui. Com, enfim. O Electromite. Então, isso deixa o Magista FTK muito preocupante. Porque ele não é obrigado a fazer FTK. Você pode seguir pro FTK, mas se o FTK der errado, você joga de Magista. Então, isso é muito forte. Muito, muito forte, beleza? Então é isso, vocês podem ver que ele tem 3 Ghost Ogre e 3 Ghost Ash, ele disse que é um deck focado para derrotar Magista FTK, então eu não tenho muito o que comentar, beleza? Bom, chegou a hora de eu falar do Magista, que eu considero ideal para o Nacional, caso você não queira usar o Magista FTK. Eu queria dizer que eu baseei bastante essa lista na lista do Paulo PRJ, ele pegou o terceiro lugar no UDS, parabéns pra ele, eu vou deixar o vídeo dele na descrição do vídeo, ele explica exatamente a escolha de cada carta. Eu mudei um pouquinho da lista, que não existia o Flame of Destruction na hora que ele foi jogar o torneio, e a única coisa que eu acrescentei aqui foi a Infinity Impermanence. Eu acho que na minha opinião é melhor você jogar com 4... com 2 Ash e 2 Infinity, do que você jogar com 3 Ash e 1 Infinity. Entendeu? Eu considero a Infinity muito incrível, cara. E daqui a pouco vai chegar a hora de eu falar dela, beleza? Guys, esse aqui é o Magista, tá? Não tem grandes segredos. É um Magista comum, tá? Nada demais aqui. Não tem nenhuma carta, meu Deus, que eu coloquei aqui, não. Tá aqui o Magista. Pelos meus testes, ele foi o melhor Magista, tá? Então, por isso que eu deixei ele aqui. Eu gostei bastante da lista do Paulo, eu concordo com muita coisa que ele falou. Como eu disse, eu vou deixar o vídeo dele aqui na descrição do vídeo. Os créditos é todo dele, a decklist é dele, tá aqui na descrição do vídeo. O que eu mudei foi que eu tirei a Ash dele, né? Eu tirei uma Ash dele e coloquei a Infinity. E aí eu coloquei 41 cartas, então eu acrescentei... A deck dele é de 40 cartas, mas como tem 3 Desires, teoricamente você pode colocar até 43 cartas no deck. E tem 3 Allure também. Então o que eu fiz? Eu acrescentei a Infinity, cara. Então eu tirei uma Ash dele, coloquei uma Infinity, e aí o deck ficou 41 cartas. Tá perfeito, tá rodando liso, tá incrível, guys. Joga com esse deck. Vai...
O download de todos os decks que eu mencionei aqui tá na descrição do vídeo. Pega esse deck e joga, se você for jogar de magia, porque ele tá muito bem montado. Eu gostei bastante dele. Uma coisa que você pode querer me questionar é porque usar só um do Bestial Jackal. Eu gosto de dois também, mas eu testei um, né? O Paulo testou, então não custa nada tentar ver a opinião dele e testar um também. Testei, deu certo, então pra mim tá tudo tranquilo, beleza? O deck lida com Magista FTK, lida com o Yamano, né? Infinity, ela é uma carta que lida com essas coisas estranhas, então eu gosto bastante dele, beleza? O extra deck foi muito difícil de montar, cara. A única coisa que eu coloquei uma carta errada aqui, o Belzin, ele é uma carta muito boa contra o Turudraco, mas não era pra colocar ele aqui não. A terceira carta do extra deck que eu não coloquei, que eu acho legal vocês colocarem, ou é o Time Star Magícia, ou você coloca ele, ou você coloca o Clear Wing, que é esse aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Oh, carai. Pera. Gente, quando o Dueling Book travar, você clica aqui no seu negócio de Adobe Flash Player, coloca permitir, que o site destrava, ok? Ou você usa o Supreme King Dragon Synchro, que é um Dark Oli. Não, desculpa, que é uma Hijack. Ele. Então, ou você usa o Star Time ou você usa ele, tá? Enfim, recomendo aí, ok? Bom, eu não tenho muito o que ficar falando, guys. É Magician, cara. Magician, você simplesmente faz os campos absurdos, né? E o deck tá muito rápido, porque ele tem 3 Desires e tem 3 Alone of Darkness, cara. Deixou tudo aqui. Deixou o deck mais frenético do que ele já é. O Winston Wire também é uma carta muito boa. Então, simplesmente você vai terminar com o campo absurdo do Magician. E se você tiver sorte, você consegue uma Infinity ou uma Ashe. Melhor uma Infinity, por exemplo, né? Porque a Infinity, você seta ela, né? Você seta ela e ela nega um efeito de monstro, qualquer efeito de monstro. E ou a Ashe, cara. Então, terminou o campo. Provavelmente você vai abrir com essas cartas de draw e aí você vai conseguir ter uma Ashe ou uma Infinity. Então, terminou, jogou com um campo absurdo do Magician, puff. Aí você consegue uma Infinity, né? Eu considero a Infinity melhor porque ela lida com o Yamano. Então, o que você quer, cara? Você quer fazer o campo de Magician e ter a Infinity. É isso que você quer, né? Basicamente é isso que você quer. Eu considero até legal colocar 3 dela, cara. Talvez seja recomendável. Vai testando o deck aí, vai fazendo suas adaptações. Quem quiser testar e colocar 3 Infinity, quiser voltar aqui depois e falar o que achou, fica à vontade, tá? Eu acho que assim, fazer o campo do Magician e a Infinity por trás é muito forte. Porque você não é desligado, né? Você não é desligado pelo Turudraco. E na Mirror Match, a Infinity, o cara começou e você nega o Electromite com a Infinity. Meu Deus, socorro. Dependendo da mão dele, vai ser difícil ele voltar atrás. Levando em consideração que ele vai ter que enfrentar o Vortex Dragon. Ele vai ter que enfrentar o Galit, por exemplo, quem usar, entendeu? Então, é isso aí. Bom, então tá. De Magician, tudo que eu falei, tudo que eu queria falar, eu já falei. Bora lá pras dicas do Nacional, então. Eu basicamente separei as cartas aqui, que eu considero as melhores cartas contra os 3 decks principais, que é o Spiral, o Magician e o Turudraco, tá? Vamos lá. Lembrando que a deck list dos decks estão na descrição do vídeo. Gente, eu desconcentrei um pouco com esse barulho aqui, tá insuportável. Meu Deus, eu tô mais isolado possível aqui e ainda consigo escutar essa bosta. Deve tá horrível pra vocês, né? Peço perdão. Então tá, essas daqui são as cartas que eu considero as melhores cartas contra esses 3 decks que eu falei, que é o Magician, Spiral e o Turudraco, tá? Ghost Ogre, muito boa contra o Turudraco, ela é boa, muito boa contra o Turudraco, muito boa contra o Magician e ela é muito boa contra o Spiral. Então ela, assim, ela simplesmente serve pra todos os 3 decks, ok? A Reaper, ela é muito boa contra o Spiral e é muito boa contra o Magician. Ela não serve pro Turudraco, mas ela é boa contra o Spyro quando ela é boa contra o Magista. Então, se você não tiver Ogre e tiver Reaper, pode colocar no lugar aí, vai ser feliz, beleza? A Ashe é boa contra todos os decks, então, deixa os comentários, é uma carta muito forte. O Droylock Bird é uma carta incrivelmente forte contra o Spyro Nightmare. Essa carta desliga o deck, tá ligado? O cara começou, na hora que ele adicionar, você descarta essa carta GG. Eu joguei com o Spyro, né? Em 3, 4 duelos eu tomei o Drawlock Bid e eu perdi. Porque você não consegue jogar. Você não consegue fazer o seu campo. Seu jogo para. Você não consegue jogar quando você toma o Drawlock Bid. Então, é uma carta
muito boa contra o Spyro, cara. Assim, ela desliga o turno dele, entendeu? E por isso que a Kell by the Grave é essencial no Spyro, cara. Se você tá jogando e você toma o Draw Lock Bead e não tem a Kell by the Grave, você chora. Então, fica a dica aí. Essa carta é muito boa, cara. Muito boa mesmo contra o Spyro Nightmare, beleza? O Gamma Seal, ele é bom, né? Ele tira o Vortex Dragon, ele tira cartas estranhas, tá ligado? Masterpiece, essas cartas são muito fortes. Tira o Masterpiece, tira o Dias Vortex, enfim. É o Kaiju, né, gente? Kaiju é Kaiju. Kell by the Grave, eu acho ela uma carta... Tirando no Spyro, ela pode ser usada no side deck do Magician, tá? Eu considero ela uma carta muito boa. Porque ela é boa contra Infernoid, ela é boa contra os decks de 60 cartas, ela é boa contra o Invoked, ela é muito forte contra o Invoked, cara. Ela é muito poderosa essa carta contra o Invoked, ela é ótima contra o Infernoid, perfeita, digamos. Então ela lida com essas matches assim estranhas, tá ligado? E ela também tem seu valor aí contra o Spyro, se você quiser arriscar, né? Se você puxar ela aí e colocar ela contra o Spyro, na Mirror Match, por exemplo, pra não tomar a Sand Trap do oponente, você pode acabar usando ela e banir, sei lá. A Master Plan, por exemplo, então ela tem o seu valor aí, mas ela é muito boa. Ela é mais pra essas matches aqui, ó. Eu gosto dela contra o Altergeist, eu gosto dela contra os decks de 60 cartas. Contra o Invoked, ela é boa. O ABC também, ela é muito boa. O Infernoid também, ela é muito boa. Ela só não é muito boa contra o Magician e o Trudraco, tá? Então fica a dica aí. Hijack também, né? Pra explodir o campo do seu oponente, ele dá com um campo. Totalmente feito, o que vai fazer com que o seu oponente negue a carta, né? O Vigit, você taca Hijack, seu oponente vai ter que negar a carta. No caso do Magista, tacou Hijack, seu oponente vai ter que negar com o Dias Vortex Dragon, né? No caso do Spyro, não. Se você se abrir com Hijack contra o Spyro, campo feito, você chora, cara. Você chora. Então, toma muito cuidado aí, beleza? Não considero, não acho bacana usar ela de main deck por causa disso. Se tiver contra o Spyro e o seu oponente abre lá do jeito Spyro, a Hijack é uma carta morta na sua mão. Se você dá ela, eu acho muito difícil o seu oponente negar ela com o Trigate, cara, porque o Sleeper vai estar imune. Dependendo do Trigate, também pode estar imune a ela, graças aos efeitos do Nightmare, entendeu? Então ela não é decente contra o Spyro, não. Ciclone, pra poder lidar com aquelas cartas esquisitas, tá ligado? Tu intuísta aí, Ciclone, tá no mesmo patamar aí, é só escolher quem você vai usar. O legal dela é que ela bane, né? Então você consegue lidar com as spells de Turdraco. E o problema dela, cara, é a existência da Waking the Dragon, velho. Se você dá uma Ciclone na Waking the Dragon, a Waking the Dragon vai resolver sim, guys. Não tem como fugir dessa carta. Se o seu oponente tira ela do jogo, o cara vai invocar o Ultimate Falcon, ou aquele Natura lá que eu falei, enfim. Na maioria das vezes, pelo que eu vi, tá todo mundo usando o Ultimate Falcon. Então, é ele que ele vai ser invocado, e ele é uma carta que, como eu disse, ele é o Win Condition. É muito difícil os decks conseguirem lidar com ele, cara. Muito difícil mesmo. Então, fica a dica aí, beleza? O jeito de lidar com o Waking the Dragon, sem ela ativar, é usando a Evelyn Match, né? Porque aí ela vai ser banida face down. E aí ela não vai ativar, ela não vai trigar, então tchau. Ela não vai ativar. E a Red Reboot, cara. Se você destrói a Cosmic Cyclone e o seu oponente vai ativar o Waking the Dragon, você usa a Red Reboot e nega o Waking the Dragon e seta o Waking the Dragon no seu campo, tá? E o seu oponente vai poder setar uma carta do deck dele, uma trap do deck dele, mas não vai poder usar a trap pelo resto desse turno. Essa carta é muito forte contra o Altergeist, tá? Fica a dica aí. Ela é muito boa contra o Altergeist, beleza? Daqui a pouco eu vou deixar pra falar da Infinity por último, que eu tenho muita coisa pra falar dela. A Evelyn Match já disse, né? É uma carta que lida com campos problemáticos. É uma carta muito boa. Acho que todo deck tá usando ela de side, cara. Todo deck deve estar usando ela de side. Não considero, não acho bacana usar ela no main deck, não. Usa ela de side que você vai ser mais feliz, beleza? Mind Crush eu coloquei aqui porque Mind Crush ela é boa contra o Magician. Ela é bem decente contra o Magician. Ela é boa contra o Spyro, por exemplo. Ela também consegue ser boa contra o Trudraco. Então, se você... Ela é uma opção mais barata, sabe? Até porque ela vem no Structural do Lay of Darkness. Então, eu coloquei ela aqui porque ela é uma opção mais barata, sabe? Então, se você tiver não tiver sem dinheiro, tiver faltando cartinha pra colocar no seu outro deck, vai de Mind Crush, cara. Ela é decente contra os decks, tá bom? Barrier, como eu disse, é simplesmente absurda contra o Magician e o Invoked. É uma carta muito forte contra esses dois decks. Então, se você tiver aí, pode colocar no seu site. Ela... É o Win Condition, cara. Se você
Vamos supor que você tá na Mirror de Magícia. E aí você faz o campo de magia. Aí é a vez do seu oponente. Aí você tem Dimensional Barrier. Ativou, pronto, ganhou. Seu oponente não vai jogar. E o que quer dizer com isso? Ele não vai jogar e você tá com seu campo absurdo, entendeu? Então é uma win condition aí. Eu gosto bastante de Dimensional Barrier, beleza? Ela só não é boa, ela não é boa contra o Turdaco e ela não é boa contra o Spiral, mas o resto ela é decente até, ok? Chegou a hora de falar da carta que eu tô doido pra falar, que é a Infinite Impermanence, e falando dela, eu encerro o vídeo, né, guys? Porque, meu Deus, o vídeo já tá longo pra caralho, né? Vamos lá. Pessoal, primeiramente vamos reler essa carta. Se você não controla a carta, você pode ativar essa carta da sua mão. Lembrando que ela é uma trap, tá? Você pode ativar ela da sua mão, ou seja, você pode ativar ela no turno do seu oponente. Beleza? Fica a dica. Selecione um monstro face-up que o seu oponente controla, negue os seus efeitos até o final do turno. E quando essa carta é setada antes da ativação, você nega o efeito de todas as spell ou trap na coluna dela. Então vamos supor. O seu oponente tem que prestar atenção onde ele vai setar cartas, né? Porque dependendo se ele seta, sei lá, ele seta a Trickster Reincarnation. Vamos supor que setou a Trickster Reincarnation. Setou a Infinite Impermanence. Aí, puf, setou. Você setou ela debaixo da Trickster Reincarnation. Aí, puf, Infinite Impermanence. O seu oponente não vai poder usar a Trickster Reincarnation, cara. Se ele usar, ela vai se negar. Então... ela vai ser negada. Então, isso é muito bom. Mas não é isso, cara. O legal dela é isso aqui, ó. Isso aqui deixa Infinite Impermanence uma carta incrível. Ela é a Hand Trap pra negar monstro, velho. Vocês têm noção do que é? Ela é uma Ghost, tá ligado? Ela é uma Ghost que não saiu ainda. Já tem a que nega deck, já tem a que bane do extra, já tem a que nega... A última que saiu foi a que nega Grave, né? A bonitona aqui, eu não gosto dessa carta, tá? A Cowry by the Grave é bem melhor que ela. Então, é porque simplesmente ela é muito cara. Ela é muito cara e a Cowry by the Grave faz o que ela faz. Então, o Deadly Crow, cara, nem precisa ser Cowry by the Grave, não. O Deadly Crow faz o que essa carta faz. Não entendi, mas enfim, é pra completar o trio aí, né? Então tá, ainda falta a de água, né? Falta a da água e falta... já tem de luz, trevas, fogo, água. Falta de água e a de vento, né? Isso, falta de água e a de vento. Então, seguinte. Ela é uma hand trap, velho. Pensa comigo. Vamos supor que você abre. Por isso que eu acho ela melhor que a Kalis. Por quê? Porque ela é muito boa sendo o segundo. E ela é muito boa sendo o primeiro. A Kalis, ela é boa só sendo o segundo. Em que sentido, guys? É o seguinte, vamos supor que o Magista começou, né? Aí ele invoca o Electromite, aí efeito Electromite, aí Infinite Impermanence, negou o Electromite. Aí você já quebra um pouquinho aí o campo do Magista. Se você tá com a Kalis na mão, você vai querer morrer, você vai querer ter a Infinite no lugar dela, porque a Infinite ela pode evitar com que o seu oponente faça as atrocidades, ligado? Ela pode evitar com que campos sejam feitos. Isso é muito forte, e é uma coisa que a Kalis não consegue, tá? Se você é o segundo e tem a Infinity na mão, você tá feliz, cara. Você tem uma carta pra lidar, pra evitar o campo do seu oponente de surgir, beleza? Por isso que eu considero ela melhor que a Kalis. Sem falar que você seta ela e aí você pode usar ela como trap normal, né? E ela ainda tem esse efeito bônus aqui. Então, gente, eu acho, minha opinião, que todos os decks, eu disse, todos, Spyro, Turdaco, Magícia, Invoked, esses decks aqui, ó. Todos eles têm que usar a Infinite Impermanence. Acho que o Magícia FTK não tem espaço, mas o resto aqui, ó, tem que usar, cara. Não tem por que não usar. Ela é muito boa contra todos os decks. Como eu disse, ela impede o Turdaco de desligar seu campo. Ela pode ser usável para poder lidar com Mass of Peace, por exemplo, se tiver imune efeito de monstro, sei lá. Ela pode ser usada para lidar com o Turdaco, em vez de buscar monstro. Ela pode ser usada para lidar com essas cartas assim, sabe? Então, ela é uma carta que impede campos de ser feito. E cartas assim é bacana. Ela é uma hand trap, que eu acho ela, por isso que eu considero ela muito boa. Eu, assim, na minha opinião, eu usaria ela em qualquer deck que eu fosse pro Nacional. Seja qualquer um desses 9 decks que eu fosse aqui. Se eu pudesse, tivesse condição, eu usaria essa carta de main deck, cara. Ela é muito forte, guys. Ela é muito forte, eu não tô zoando. Você desliga um efeito do seu oponente, tá ligado? Se você desligar um Electromite, pode ser você ganhar ou perder o jogo, entendeu? Isso é muito forte, cara. Ela desliga o Spyro também. Vamos supor que você dá... o Spyro, você vai fazer o seguinte. Você vai deixar o cara combar. Na hora que o cara invocar o Unicórnio... Invocou o Unicórnio...
Invocou o unicórnio e você dá Infinite Permanence. Pronto, desligou. Desligou o campo absurdo do Spyro, tá bom? Então, fica a dica aí. Coisa que a Kelly não ia fazer. Se você taca a Kelly lá na mão, ela tá lá morta lá. E o seu oponente faz o campo inteiro. Vamos supor que você não tem Ashe e não tem Ogre. Você só tá com a Kelly, né? No lugar da Infinite Permanence, você taca a Kelly. É um dos motivos da Infinite Pena ser muito melhor que a Kelly. Aí você tá lá com a Kelly. Aí seu oponente vai fazer o campo inteiro de Spyro. E aí você vai puxar no seu turno, você vai estar lá com a Kelly e vai ficar tipo assim. Véi, se isso fosse uma Infinity, o cara não ia ter feito o campo, tá ligado? Ela evita campos. Então, ela evita o campo completo. Ou ela evita que o campo seja muito absurdo, tá? Ela é muito boa, cara. Se você puder, leva essa carta, leva ela no seu main deck, coloca duas, o recomendável pra mim é duas, mas se o seu deck puder colocar três, coloca, vai ser feliz porque ela é muito boa, tá? Então é isso, pessoal, essas foram as minhas dicas aí pro Nacional de 2018, que acontece no dia 19 e no dia 20. Se tiver cobertura pela Konami, e eu posso tentar trazer a final ou a semifinal, ele aqui comentada pra vocês, igual eu faço geralmente, mas se não tiver cobertura pela Konami, impossível trazer, porque senão a Konami dá copyright nos vídeos, tá? Então não dá pra fazer, só se a Konami transmitir, aí sim eu posso fazer, senão não dá, beleza? Desejo a todos vocês boa sorte pra quem for jogar no Nacional. Infelizmente eu não vou poder jogar, porque eu não comprei as cartas de Yu-Gi-Oh! Ainda, eu não trabalho, guys, direito, entendeu? Então, eu não tenho condições de ficar comprando as cartinhas de Yu-Gi-Oh! Mas assim que eu começar a trabalhar, né? Vocês sabem que eu sou um estudante, então, medicina, né? Tô tentando aí. Mas assim que eu começar a trabalhar, eu vou jogar o competitivo sim, porque aí eu vou ter o dinheiro pra comprar minhas cartas, guys. A minha mãe acha que Yu-Gi-Oh! É coisa do capeta, e vocês sabem como é que mães é, né? Então, minha mãe nunca ia me dar dinheiro pra comprar uma carta de Yu-Gi-Oh! Ok? Então, assim que eu trabalhar, eu vou sim jogar pro competitivo, só porque eu não tô no competitivo real, não quer dizer que eu não tenho propriedade pra falar do jogo, guys. Eu tenho sim, porque eu jogo ele, eu vejo torneios, eu vejo comentários, entendeu? Então eu tô no competitivo e não tô ao mesmo tempo. Eu não tô lá jogando, mas eu tô sabendo, vendo opiniões, testando os decks, etc, beleza? Então é isso. Eu realmente espero que vocês tenham gostado, falei pra caralho. Mas, se você gostou, dá o seu like no vídeo pra ajudar na produção do vídeo e do canal. Às vezes você sabe que o canal se encontra na descrição do vídeo. Se você é novo no canal e gostou do que viu no capítulo de novos conteúdos, não se esqueça de se inscrever. Beleza, pessoal? Deixe as suas opiniões aí nos campos dos comentários. E se você ganhar o Nacional e for um inscrito do canal, manda um salve pra mim lá, beleza? É isso aí. Valeu! Abraço!